Palavra da Verdade, a exposição bíblica com Hernandes Dias Lopes. Irmãos queridos, é um privilégio poder partilhar com vocês a palavra de Deus esta noite. Eu convido você para abrir sua Bíblia comigo no Evangelho de Cristo, conforme o relato de João, capítulo 21. João, capítulo 21. João, capítulo 21. Esse texto é o registro da restauração do apóstolo Pedro. E está escrito o seguinte: depois disso, tornou Jesus a manifestar-se aos discípulos junto do mar de Tiberíades, e foi assim que ele se manifestou. Estavam juntos Simão Pedro, Tomé, chamado Dídimo, Natanael, que era de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu e mais dois de seus discípulos. Disse-lhe Simão Pedro: vou pescar. Disseram-lhe os outros: também nós vamos contigo. Saíram e entraram no barco. E naquela noite nada apanharam. Mas ao clarear da madrugada estava Jesus na praia. Todavia os discípulos não reconheceram que era ele. Perguntou-lhe Jesus: filhos, tendes aí alguma coisa de comer? Responderam-lhe: não. Então lhes disse: lançai a rede à direita do barco e achareis. Assim fizeram, já não podiam puxar a rede, tão grande era a quantidade de peixes. Aquele discípulo a quem Jesus amava disse a Pedro: é o Senhor. Simão Pedro, ouvindo que era o Senhor, cingiu-se com sua veste, porque se havia despido, e lançou-se ao mar. Mas os outros discípulos vieram no barquinho puxando a rede com os peixes, porque não estavam distantes da terra senão quase 200 côvados, aproximadamente 100 metros. Ao saltarem em terra, viram ali umas brasas e em cima peixes, e havia também pão. Disse-lhes Jesus: trazei alguns dos peixes que acabaste de apanhar. Simão Pedro entrou no barco e arrastou a rede para a terra, cheia de 153 grandes peixes. E não obstante serem tantos, a rede não se rompeu. Disse-lhes Jesus: vinde, comei. Nenhum dos discípulos ousou a perguntar-lhe: quem és tu? Porque sabiam que era o Senhor. Veio Jesus, tomou o pão e lhes deu, e de igual modo o peixe. E já era esta a terceira vez que Jesus se manifestava aos discípulos, depois de ressuscitado dentre os mortos. Depois de terem comido, perguntou Jesus a Simão Pedro: Simão, filho de João, amas-me mais do que estes outros? Ele respondeu: sim, Senhor, tu sabes que te amo. Ele disse: apacenta os meus cordeiros. Tornou a perguntar-lhe pela segunda vez: Simão, filho de João, tu me amas? Ele respondeu: sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse-lhe Jesus: pastorei as minhas ovelhas. Pela terceira vez, Jesus lhe perguntou: Simão, filho de João, tu me amas? Pedro entristeceu-se por ele ter dito pela terceira vez: tu me amas? E respondeu-lhe: Senhor, tu sabes todas as coisas, tu sabes que eu te amo. Jesus lhe disse: apacenta as minhas ovelhas. Em verdade te digo, que quando eras mais moço, tu te cingias a ti mesmo e andavas por onde querias. Quando, porém, fores velho, estenderás as mãos e outro te cingirá, te levará para onde não queres. Disse isto para significar com que gênero de morte Pedro havia de glorificar a Deus. Depois de assim falar, acrescentou-lhe: segue-me. Amém. Eu peço permissão a vocês para só voltar nesse texto, já na fase final da minha mensagem. Meu propósito nesta noite é apresentar a vocês o apóstolo Pedro. Quem foi este homem? Que foi o grande líder dos apóstolos, tanto antes da sua queda, como depois da sua restauração. Quem foi este homem? Que, cheio do Espírito Santo,
pregava e os corações se derretiam. Impunha as mãos sobre os enfermos e eles eram curados. Quem foi este homem? Que não temia mais prisões, nem açoites, nem a própria morte. Quem foi este homem que abriu a porta do Evangelho para judeus e gentios? A Bíblia nos diz que este homem era filho de João, irmão de André, nasceu em Betsaida, casado, agora morava em Cafarnaum, quartel-general do ministério de Jesus. A Bíblia diz que ele era um pescador, um empresário de pesca, que foi chamado por Jesus para ser discípulo, e mais tarde um apóstolo e o líder deles. Este homem talvez seja a pessoa mais parecida com você e comigo de toda a Bíblia. Um homem de altos e baixos, de avanços e recuos, de escaladas e quedas, que na mesma hora que duvidava, demonstrava fé, que era capaz de fazer a mais robusta declaração sobre Jesus: tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo, para depois tentá-lo desviá-lo da cruz, e Jesus chamar: arreda, Satanás, és para mim causa de tropeço. É capaz de falar sem saber o que está falando. É capaz de prometer para Jesus fidelidade inegociável, para depois negá-lo covardemente. Quem é este homem? Este homem está aqui hoje. Mas ele não está apenas entre nós. Este homem mora debaixo da nossa pele. O coração deste homem bate em nosso peito. O sangue deste homem corre em nossas veias. Você e eu temos o DNA de Pedro. Você e eu somos Pedro. Por isso que Jesus fez na vida dele, Jesus pode fazer na minha, na sua, na nossa vida, nesta noite. Um dos primeiros episódios que a Bíblia relata sobre ele, está lá em Lucas 5. Diz a Bíblia que Jesus ensinava a multidão à beira do mar da Galileia, que é um lago de águas doces, de 21 quilômetros de comprimento por 14 de largura. Enquanto eles, os pescadores, retornaram das suas lidas, infrutíferas naquela noite, nada pegaram, lavavam suas redes. E Jesus viu dois barcos ancorados e propositadamente entrou no barco de Pedro, disse: afasta o barco, Pedro, da praia. Jesus transforma aquele barco num púlpito, dá água, o veículo da sua voz, e dali ele ministra a grande multidão. Depois Jesus se dirige especificamente a Pedro e diz: faze-te ao largo, vá para o fundo e lançai as vossas redes para pescar. E Pedro, prático, lógico, racional, disse: Senhor, desse negócio aqui entendemos nós. Nós somos pescadores profissionais. O senhor sabe que é de noite que se pesca. Nós já trabalhamos a noite inteira, não pegamos nada, o mar não está para peixe hoje. Mas de repente acende-lhe na alma um lampejo de fé, e ele diz: mas sob a tua palavra eu lançarei as redes. E quando ele lança as redes, um cardume começa a saltar nas redes, as redes começam a se romper, aquele barco não consegue reter todo o produto da pescaria, o outro barco precisa vir. Quando Pedro percebe que não está apenas diante de uma pescaria extraordinária, mas de um milagre insólito, ele larga para lá os peixes, ele larga para lá as redes, ele nada na direção de Jesus, prostra-se aos pés de Jesus e diz: Senhor, afasta-te de mim, eu sou um pecador, vai embora da minha presença, eu não sou digno de estar na tua presença, eu sou um pecador. E Jesus olha para ele e diz: não temas, porque a partir de hoje eu farei de ti um pescador de homens. E Pedro abandona as redes, e Pedro abandona a pesca, e Pedro abandona a sua empresa, e Pedro começa a seguir a Jesus, Pedro escuta os ensinos de Jesus, Pedro vê os milagres de Jesus, Pedro se transforma num discípulo de Jesus, Pedro é chamado para ser um apóstolo de Jesus, Pedro caminha com Jesus. Agora Mateus 16 diz que eles estão lá no extremo norte de Israel, lá na divisa com o Líbano, lá nas fraldas do Monte Hermon, lá na região de Bânias, onde nasce o Rio Jordão, lá em Cesaréia de Filipe,
Quando Jesus faz uma enquete entre os seus discípulos perguntando, quem dizem os homens ser o filho do homem? Em outras palavras, o que, que o povo comenta a meu respeito? E eles disseram, Senhor, uns dizem que tu és João Batista, outros dizem que tu és Elias, outros dizem que tu és Jeremias, outros dizem que tu és alguns dos profetas. Em outras palavras, Senhor, o povo não sabe nada a teu respeito. Todo mundo confuso. Talvez hoje ainda é assim. Mas Jesus pergunta, e vós, quem dizeis que eu sou? E Pedro, que era líder, e Pedro, que era falante, e Pedro, que não suportava que ninguém falasse na frente dele, responde pelo grupo, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Talvez até aguardando um elogio de Jesus, por uma definição teológica tão precisa, por um rigor bíblico tão claro e lúcido. Mas não foi o que Jesus disse para ele. Jesus disse assim, bem-aventurado és, Simão Barjonas, porque não foram carne e sangue quem tu revelaram, mas o meu Pai que está nos céus. Sabe o que Jesus está dizendo para Pedro? Não pense você, Pedro, que você sabe quem eu sou, porque você é mais inteligente que os outros. Você só sabe quem eu sou, Pedro, porque o Pai me revelou para você. Que se o Pai não me tivesse revelado para você, como povo, você também não saberia quem eu sou. Mas eu também te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra eu edificaria a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Está aqui, meus irmãos, em Mateus 16, 18, um dos textos mais importantes da Bíblia, de cuja correta interpretação depende o futuro do cristianismo. Quem é essa pedra? Sobre a qual a igreja está edificada. Ao longo destes 20 séculos de cristianismo, três ideias se formaram para interpretar quem é essa pedra. Uma delas é de que o próprio Pedro é a pedra. Mais de 800 milhões de pessoas no mundo acreditam nisso. Há uma frase, inclusive, em latim, muito conhecida. Ubi Petros, ibi Ecclesia. Onde está Pedro? Aí está a igreja. A outra, segunda corrente, entende que a pedra é a declaração de fé da igreja. Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Que a igreja é edificada sobre esta declaração. Mas talvez, se não todos nós, a maioria de nós aqui hoje, subscreve a terceira linha de pensamento. É que a pedra sobre a qual a igreja está edificada é o próprio Cristo. E o texto nos leva a essa conclusão, se não vejamos. No grego, a palavra Pedro e a palavra pedra são palavras muito próximas. A palavra Pedro é Petros, a palavra pedra é Petra. Petros é fragmento de pedra, é um pedaço de pedra arrancado de um maciço rochoso. Petra é uma rocha inamovível, inabalável. Não é Petra que procede de Petros, é Petros que procede de Petra. Então o que Jesus está dizendo é o seguinte, eu também te digo que tu és Petros, fragmento de pedra, mas sobre esta pedra, sobre esta rocha que sou eu edificarei a minha igreja. Mas o pronome demonstrativo também nos ajuda a entender. Tanto no português, quanto no grego, quanto no inglês, há uma diferença entre esta e essa, não é verdade? Por exemplo, eu digo esta Bíblia, ela está comigo. Se eu coloco-a no púlpito e me afasto um pouco, eu digo essa Bíblia. Se Jesus tivesse a intenção de dizer que Pedro era pedra, ele teria dito, eu também te digo que tu és Petros. E sobre essa pedra, eu edificarei minha igreja. Mas ele não disse isso. Eu também digo que tu és Petros, e sobre esta pedra eu edificarei a minha igreja. De tal maneira que Jesus está fazendo quatro afirmações aqui. Primeiro, ele, Jesus, é o fundamento da igreja. Aliás, Pedro entendeu tanto isso, que no seu sermão em Jerusalém,
ele diz que Jesus é a pedra e não ele. Quando ele escreveu a sua primeira carta, ele foi categórico em afirmar que a pedra que os construtores rejeitaram é Cristo, não ele. Segundo, Jesus é o dono da igreja. Ele diz, eu edificarei a minha igreja. A igreja não é sua, nem minha, nem nossa. A igreja tem dono. E o dono da igreja tem marcas nas suas mãos. Terceiro, a igreja, Jesus não é só o edificador, o fundamento da igreja e o dono da igreja, ele é também o edificador da igreja. Ele diz, eu edificarei a minha igreja. Quem edifica a igreja não é você, nem eu. Irmãos, nós poderíamos usar todos os nossos recursos de conhecimento, de talentos, de dons, de comunicação, e nós não produziríamos sequer um convertido. Quem convence de pecado é Deus. Quem dá o arrependimento para a vida é Deus. Quem regenera é Deus. Quem dá a fé salvadora é Deus. Quem justifica é Deus. Quem sela com o Espírito Santo é Deus. Quem batiza com o Espírito Santo o corpo de Cristo é Deus. Quem justifica é Deus. Quem santifica é Deus. Quem glorifica é Deus. A salvação é obra de Deus de ponta a ponta. Então quem está edificando a sua igreja é Deus. Quem acrescenta dia a dia os que vão sendo salvos é Deus. Mas em quarto lugar, Jesus é também o protetor da igreja. Diz, as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Nem pobreza, nem pandemia, nem perseguição, nem martírio pode destruir a igreja de Deus. Porque aquele que a lavou e a comprou com o seu sangue é quem a protege. Bom, prestem bem atenção no que eu vou lhes dizer agora. Quando os discípulos, pela primeira vez que Jesus trata desta matéria, entendem quem ele é, ele então passa a uma nova fase do seu ensino a eles. E pela primeira vez, Jesus abre para eles a verdade de que ele deveria subir para Jerusalém, ser entregue nas mãos dos sacerdotes, sofrer muitas coisas, ser crucificado para ressuscitar o terceiro dia. É a primeira vez que Jesus trata desse assunto com eles. E o Pedro, que acabara de fazer uma belíssima profissão de fé, tu és o Cristo, filho do Deus vivo, chama Jesus à parte e passa a reprovar Jesus, dizendo-lhe, tem compaixão de ti, isso de modo algum pode te acontecer, larga a mão desses pensamentos soturnos, doentios, larga a mão desse pensamento de morte, fuja desse caminho de cruz. E Jesus, sem titubear, responde, arreda Satanás, és para mim causa de tropeço, não cogita das coisas de Deus, apenas das coisas dos homens. Agora, pensem comigo uma coisa. Se Pedro fosse a pedra fundamental sobre a qual a igreja estaria edificada, a igreja estaria edificada sobre a areia movediça. Bendito seja Deus, a igreja está edificada sobre uma rocha que não se abala. Mas vamos entender o que Jesus não disse. Primeiro, Jesus não chamou Pedro de Satanás. Ele não chamou, não. O que Jesus está dizendo é que aquele mesmo Satanás que o tentou lá no deserto e que o deixou até momento oportuno está de volta com outros estratagemas, tentando induzir Pedro para Pedro ser a mão invisível para tirá-lo do caminho da cruz. Jesus está mandando Satanás arredar. Pedro fica. Pedro é discípulo. Porque se a gente não discernir isso, a gente diz, arreda Pedro. Aí o Satanás fica. Não, quem tem que arredar é Satanás. Pedro fica. Pedro é discípulo. E em Pedro Jesus vai continuar investindo. Segundo,
Jesus não está dizendo que Pedro está endemoniado, que Pedro está possesso. Jesus não está falando isso. Nem Jesus está mandando Pedro embora. Agora notem. Jesus continua investindo em Pedro. A tal ponto, que 6 dias depois, alguns dias, 8 dias depois, Jesus sobe o monte da transfiguração. Quem Jesus leva para lá? Pedro, Tiago e João. E no alto daquele monte, 3 milagres, aliás, 4 milagres acontecem. Primeiro milagre, Jesus foi transfigurado. Segundo milagre, Moisés e Elias aparecem em glória. Terceiro milagre, uma nuvem luminosa os envolve. Quarto milagre, de dentro da nuvem surge uma voz: este é o meu filho, o meu eleito, a ele ouvi. Por que que Deus falou isso? Porque Pedro, que estava vendo os milagres, mas não tinha discernimento espiritual, disse, sem saber o que falava: mestre, bom estarmos aqui. Então vamos fazer o seguinte, vamos fazer 3 tendas, uma será tua, outra de Moisés, outra de Elias. A Bíblia dizia que ele não sabia o que estava falando. E por que que ele não sabia o que estava falando? Porque estava falando uma bobagem. Naquele momento, Pedro estava comparando e equiparando Jesus a Moisés e a Elias, ao representante da lei, ao representante dos profetas. Mas Jesus não é apenas um grande homem, Jesus é o próprio Deus, ou Filho de Deus entre os homens. Ele é único, ele é incomparável. Pedro está vendo milagres, mas não tem discernimento espiritual. Agora, vamos pensar para a igreja brasileira. Se você ouvir a maioria das mensagens, Brasil afora, na sua televisão, talvez no seu rádio, as pessoas estão à cata de milagres, correndo atrás de milagres, querendo ver milagres, com uma ideia: se eu ver mais milagres, eu vou crer mais. Isso não é verdade. A fé não vem pelo milagre, a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Pensem bem comigo que no topo desta montanha tem 3 gerações representadas: a geração de Moisés, a geração de Elias e a geração dos discípulos. Leia sua Bíblia e você verá que foram essas 3 gerações as gerações que mais viram milagres. E foram as 3 gerações mais incrédulas. É possível você estar pisando no terreno do sobrenatural e vendo milagres e não conseguindo sequer discernir a centralidade da pessoa de Jesus. Mas se você perceber, eles não estão discernindo a centralidade da missão de Jesus. Quando Jesus desceu desse monte, diz a Bíblia que Jesus curou um menino endemoniado. Lembram disso? Está escrito em Lucas 9, 43, que diante desse milagre, todos se maravilhavam do quanto Jesus fazia. Todos quem? A multidão e os discípulos, inclusive. E Jesus percebe nessa admiração um perigo sedutor. O mesmo registrado em João capítulo 6, quando Jesus multiplica pães e peixes, a multidão queria fazer Jesus um rei. Pensando, bom, chegou o Messias que a gente precisa, vai encher a nossa panela, vai dar tudo que a gente precisa, vai resolver os nossos problemas. E Jesus fugiu deles. Então, quando os discípulos estão sendo seduzidos de novo por essa ideia de um Messias político, de um Messias terreno, que veio apenas para curar os enfermos, para alimentar os famintos, para resolver os problemas da terra, diz Lucas 9,44, que Jesus se dirige aos discípulos assim: fixai nos vossos ouvidos as seguintes palavras: o Filho do Homem vai ser entregue nas mãos dos homens. Sabe o que Jesus está dizendo para eles? Não pensem vocês que eu vou mudar minha agenda. Não pensem vocês que eu desci do céu para apenas curar os enfermos e alimentar os famintos. Não pensem vocês que eu vim aqui apenas para resolver os seus problemas aqui, agora, imediatos. Eu vim aqui para ir para a cruz, e é para a cruz que eu estou indo, porque é lá na cruz que eu vou libertar vocês e decretar a libertação de vocês.
Por que você sabe disso? Porque está escrito em Lucas 9:31 que a conversa que Moisés e Elias tiveram com Jesus foi sobre a sua partida para Jerusalém. A palavra partida no grego aí é a palavra êxodus, de onde vem a palavra portuguesa êxodo. O que foi o êxodo? A libertação de Israel da escravidão do Egito. E qual foi o instrumento que Deus usou para libertar o povo do Egito na noite da Páscoa? O sangue do cordeiro colocado no batente das portas. Pois a nossa libertação aconteceu quando o sangue do Cordeiro de Deus foi vertido naquela cruz. Os discípulos estavam vendo milagres, mas não discerniram a centralidade da pessoa de Jesus e não discerniram a centralidade da missão de Jesus. Pois bem, a partir daqui, diz a Bíblia, que Jesus caminha então para Jerusalém. Quando ele entra em Jerusalém, havia uma multidão esperando e havia uma multidão acompanhando Jesus. Era a Páscoa, a festa da Páscoa, a mais importante festa. A alegria dos judeus, o terror dos romanos, porque a população de Jerusalém quintuplicava. E quando Jesus está entrando, as multidões vão estendendo ramos e palmas e cantando Hosana, Hosana, bendito é o que vem em nome do Senhor. E Jesus vai descendo o Monte das Oliveiras, vai atravessando o Vale do Cedrón, vai começando a subir a encosta do Monte Moriá, lá está a entrada da cidade, lá está o Templo de Jerusalém. E quando Jesus está entrando, diz Lucas, que o povo canta e Jesus chora. Chora. Chora porque Jesus percebe que a cidade não aproveitou o tempo da sua visitação. Porque aquela cidade havia matado os profetas de Deus e haveria de levar Jesus à cruz. Chora porque Jesus vê profeticamente a cidade sendo arrasada pelos romanos e a cidade sendo destruída pelos romanos, o templo sendo queimado e destruído pelos romanos e o povo sendo disperso pelo mundo. Então diz a Bíblia que depois que Jesus entrou, ele disse a Pedro e a João assim: vocês dois vão preparar para mim um lugar para que eu possa comer a Páscoa com vocês. E aí prepararam o cenáculo, dentro de todas as orientações que Jesus deu. E agora era quinta-feira, era a grande noite, a mesa posta, o cordeiro assado, pães sem fermento, ervas amargas, o vinho, do lado, uma bacia com água e uma toalha. Não podia se assentar à mesa sem lavar os pés. Por que não? Porque você sabe que Jerusalém está dentro de um deserto. Naquela época os calçados não eram fechados como os nossos. Eram alpargatas de correia crua. E todo mundo ficava com o pé empoeirado. E as mesas não eram altas para você esconder os pés debaixo da mesa. Eram baixas, onde você se escorava no cotovelo e o seu pé ficava bem no rosto do seu próximo. Mas lavar os pés era um papel de um escravo, e eles não tinham escravo entre eles, eram seus pares. Ninguém toma iniciativa. Assentam-se à mesa e começam a conversar à mesa: quem de nós é o maior? Quem de nós é o mais importante? Quem de nós tem mais prestígio? E quando Jesus percebe que eles estão sintonizados no outro canal, enquanto Jesus está mergulhado na sombra da cruz, eles estão disputando prestígio. Jesus se levanta da mesa, choca-os, não com palavras, mas com atitudes, e começa a lavar os pés dos discípulos. Pensa comigo nessa cena. Jesus lavando os pés de Tomé, de Filipe, de Mateus, de Judas Iscariotes, até que Jesus chega diante de Pedro. Seu semblante está transtornado, envergonhado, completamente envergonhado. E ele, que não consegue encarar nenhuma situação sem abrir a boca, pergunta: tu me lavarás os pés a mim? E Jesus diz: o que eu faço agora tu não entendes, entendê-lo-ás depois. Aí radicalizou: não, nunca me lavarás os pés, não, os meus pés o Senhor não vai lavar, não, eu não vou permitir que o Senhor te humilhe a esse ponto, não, os meus pés não vais lavar. Aí Jesus olhou para ele e disse: se eu não te lavar os pés, tu não tens parte comigo.
Aí ele que era 8,80, diz: então faz o seguinte, o senhor lava os pés, o senhor lava as mãos, o senhor lava a cabeça, o senhor me dá um banho então. E Jesus: não. Agora é você que não está entendendo. Você que não está entendendo, Pedro. Vocês já estão todos limpos. Exceto um. Só precisa lavar os pés. O que Jesus quis dizer com isso? Todos vocês já passaram pelo lavar regenerador do Espírito Santo. Isso só acontece uma única vez na vida e nunca mais precisa se repetir. Mas aqueles que já foram regenerados precisam constantemente serem lavados pelo processo da santificação. Ali Jesus ensinou para eles sobre a casa do Pai, sobre o céu, sobre o derramamento do Espírito Santo, sobre a sua paz. Ali Jesus orou por eles. Ali Jesus faz a transição do judaísmo para o cristianismo, da Páscoa judaica para a ceia do Senhor. Depois Jesus cantou um hino e começaram a caminhar rumo ao Monte das Oliveiras. Quando Jesus está saindo com eles, diz a Bíblia que Jesus disse assim para os discípulos: nesta noite todos vós vos escandalizareis comigo. Porque está escrito: ferirei o pastor e as ovelhas ficarão dispersas. Aí Jesus se aproxima bem do Pedro, olha bem nos olhos dele e disse: Pedro, Satanás vos requereu para peneirar-te como trigo, mas eu roguei por ti para que a tua fé não desfaleça. Quando te voltares para mim, Pedro, fortalece os teus irmãos. Pedro deu uma raspada na garganta e disse: Senhor, eu sei que a coisa está ficando difícil. Eu sei que há uma conspiração aí nos bastidores para prenderem o Senhor. Eu sei que quando a coisa pegar mesmo, os meus pares aqui não vão aguentar. Eu acho que eles vão fracassar. Mas deixa eu lhe dizer algo. Ainda que todos se escandalizem contigo, eu jamais. Senhor, eu estou pronto a ir contigo para a prisão e para a própria morte. E Jesus olha bem para ele, pois diz: Pedro, em verdade te digo que nesta mesma noite, antes que o galo cante, tu me negarás três vezes. Pedro se cala, atravessa o vale do Cédron, entra no jardim de Getsêmani, Jesus deixa 8 para trás, pega Pedro, Tiago e João e diz: vocês vêm comigo. Quando Jesus está sozinho com os três, Jesus abre o coração para eles e disse assim: a minha alma está profundamente triste até a morte. Ficai comigo, jejuai comigo, ficai comigo, vigiai comigo. E diz a Bíblia que Jesus avança sozinho para o interior do jardim, bota o rosto no chão. E diz Hebreus 5,7 que ele oferece forte clamor e lágrimas àquele que podia livrá-lo da morte. E Jesus chora e ora, chora e ora, chora e ora, chora e ora. Diz: Pai, se possível, passe de mim este cálice sem que eu beba, mas se não seja feita a tua vontade. Talvez você pergunte: mas que cálice era esse? Será que era certeza que ele seria abandonado pelos seus discípulos? Será que era certeza que ele seria preso naquela noite? Será que era certeza que ele seria levado ao pretório e seria cuspido naquela noite? Será que era certeza que ele seria esbordoado no Sinédrio? Acusado de blasfêmia contra Deus e conspiração contra César? Será que era a convicção de que Pilatos, covardemente, o entregaria à morte de cruz? Será que era certeza que ele seria esticado naquele leito vertical da morte? E a resposta é 1000 vezes não. Este cálice era a santa ira de Deus que devia cair sobre a sua, sobre a minha, sobre a nossa cabeça. Este cálice era a consciência de que sendo ele santo, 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 seria feito pecado por nós. Era a consciência de que sendo ele bendito eternamente, ele seria feito maldição por nós. Era a consciência de que o Pai, que o amava, desde antes da fundação do mundo, haveria de voltar o rosto dele e ele seria abandonado naquela cruz. Porque assumiria a nossa culpa e levaria sobre o seu corpo os nossos pecados. E suportaria o golpe da lei. E suportaria a execução da justiça divina que deveria cair sobre nós. E caiu sobre ele.
o entendimento de que agradaria ao Pai moê-lo naquela cruz. Quando ele se levanta dos seus joelhos, se volta para Pedro, Tiago e João, eles estão dormindo. E Jesus não acorda os três, não, só acorda o Pedro. Pedro, nem uma hora pudeste vigiar comigo? Vigiai e orai para que não entreis em tentação. O espírito está pronto, mas a carne é fraca. Jesus volta para orar e repete tudo de novo. E ora e chora, e ora e chora, e ora e chora. E repete as mesmas palavras. Diz a Bíblia que vem um anjo do céu e o consola. Quando volta para Pedro, está dormindo ainda. Aí Jesus volta para o terceiro período. Agora a oração é mais intensa. A batalha é mais titânica. Agora não molhe o chão apenas com as suas lágrimas, mas também com o seu sangue. Quando ele se volta para os discípulos, Pedro ainda está dormindo. E Jesus dá uma balançada neles e diz: ainda dormis e repousais? Acordai, vamos-nos, o inimigo se aproxima. Quando Pedro abre os olhos, a turba está chegando, armada até os dentes, ele saca da espada, decepa a orelha de Malco, Jesus: guarda essa espada, Pedro, se eu precisasse desse tipo de ajuda, eu rogaria ao Pai, e ele me mandaria mais de 12 legiões de anjos, mais de 72 mil anjos. Aleluia. Naquela noite Jesus foi preso, não porque fraquejou, não porque o poder de Roma o suplantasse, diz Lucas que ele foi preso, porque aquela era a hora das trevas, e para aquela hora ele havia vindo ao mundo. Os discípulos se dispersaram, inclusive Pedro, e diz a Bíblia que Pedro vai seguindo Jesus de longe, não quer compromisso, não tem coragem, se acovarda, acompanhado de João, que era aparentado do sumo sacerdote, consegue entrar lá no pátio, onde os escarnecedores estão aquentando-se à beira de uma fogueira. E Pedro está lá, descumprindo a orientação do Salmo 1, versículo 1. Quando passa uma criada, no lusco-fusco da noite, olha bem para ele e diz assim: tu também estavas com ele. E Pedro, diante de todos, diz: eu não sei o que dizes. Ele sai daqui do pátio, vai lá para o alpendre, tenta se esconder. Quando passa outra criada, olha bem, e comenta para as pessoas assim: aquele lá também é discípulo dele. Pedro escutou a conversa e disse: eu juro que eu não conheço esse homem. Eu juro que eu não sei quem é ele. Daqui a pouco chegam algumas pessoas, alguns homens, talvez daqueles que prenderam Jesus, e olham bem para Pedro e dizem: esse modo galileu seu de falar, esse modo, esse sotaque nortista seu é inconfundível, você é discípulo dele mesmo. E diz a Bíblia que Pedro começa a praguejar e a falar palavrão, a falar blasfêmias: eu juro, eu blasfemo, eu falo impropérios, eu falo qualquer coisa, eu não sei quem é esse homem. O galo cantou, acordando-lhe a consciência. Jesus cravou nele o seu olhar, e Pedro caiu em si, desatou a chorar, e saiu dali chorando amargamente, talvez chutando as pedras no meio daqueles olivais, alagando o seu leito com as suas lágrimas. Naquela noite Jesus foi levado para o sinédrio judaico, acusado injustamente, cuspido, esbordoado, e Pedro não estava lá. Sexta-feira de manhã levaram Jesus ao pretório romano diante de Pilatos, e Pedro não estava lá. Sexta-feira, Jesus é condenado à morte, morte e cruz. Foi preciso que um outro Simão ajudasse Jesus a levar a cruz. Pedro não estava lá. 9 horas da manhã, Jesus é crucificado. Pedro não estava lá. 6 horas de agonia, de sede, de câimbras, de dores. Pedro não estava lá. 3 horas da tarde, Jesus entrega o seu espírito ao Pai e morre. Pedro não estava lá, sequer para dar a ele um ofício, um sepultamento digno. Foi preciso que outras pessoas o fizessem. Jesus é sepultado, Pedro não estava lá. Passou o sábado, o silêncio da morte, Pedro estava escondido com medo dos judeus.
Domingo de manhã, não é Pedro, nem os discípulos, as mulheres vão ao sepulcro. Quando chegam, uma surpresa. A pedra foi rolada, o túmulo está aberto. Elas entram, o túmulo está vazio. Elas saem, um anjo diz para elas: mas o que vocês estão fazendo aqui? Procurando entre os mortos aquele que está vivo. Ele não está mais aqui não, ele ressuscitou. E tem um recado aqui: ide, dizei aos seus discípulos e a Pedro, que ele irá diante de vós para a Galiléia, lá o vereis como ele vos disse. Mas como Pedro? Ele não era discípulo? Por que o nome dele? Por que a menção do nome dele? É porque Jesus sabia aquelas alturas que Pedro não se sentia mais discípulo. Pedro, Petros, fragmento de pedra, mentira, pó, apenas pó. Negou seu nome, negou sua fé, negou seu apostolado, negou seu Senhor. Pedro desistiu de Jesus, mas Jesus não desistiu de Pedro. Agora pensem comigo, que Pedro agora vai fazer uma viagem de Jerusalém a Galiléia, mais de 100 quilômetros a pé. Eu imagino que cada passada, pastor, que ele dava, era uma martelada na consciência, era uma fisgada na alma. Eu acho que foi pensando assim: quando Jesus se encontrar comigo, ele vai me quebrar todinho, ele vai me arrebentar pelo meio, ele vai botar o dedo no meu nariz e dizer que eu sou um covarde, que eu sou um fracassado, que eu sou um derrotado, que eu sou um desertor, e eu sou mesmo. Quando ele chega na Galiléia, Jesus não está lá. Aí ele diz para os seus colegas assim: eu vou pescar. O que significa isso? Precisa fazer uma higiene mental? Precisa ganhar uns trocos? Não. Sabe o que ele está dizendo? Fim de linha para mim. Acabou o meu sonho. Acabou o meu projeto. Eu não tenho mais futuro. Eu só tenho passado. Vou voltar para as redes. Vou voltar para a minha empresa. Vou voltar para a pesca. Vou recomeçar a minha vida lá de trás. Porque não tem mais esperança para mim como discípulo, como apóstolo. Porque ele era um líder. Os outros disseram: pois nós vamos contigo. Você tem que orar mais pelos líderes, porque não tem líder neutro. O líder é uma bênção ou ele é uma maldição. Naquela noite eles não pegaram nenhuma piaba. Porque quando o camarada se afasta de Deus, nem pescar consegue mais. Estão voltando de madrugada, o dia está quase clareando. Com as redes vazias, com a alma decepcionada. Estão a 100 metros da praia. E na medida que eles estão chegando, esse que caminha pela praia se dirige a eles lá no barco: covardes! Foi assim? Não, não foi. Filhos! Filhos! Para um bando de covardes! Filhos! Tendes aí alguma coisa de comer? Ele não está perguntando isso porque precisa dessa informação. Ele sabe. Ele está fazendo essa pergunta para acordar a consciência deles. Eles respondem: não, não temos. E ele diz: lançai a rede à direita do barco e achareis. Aquele a quem adoramos nesta noite é o Criador do mar, é o Criador dos peixes, e ele sabe o que tem nas profundezas dos mares. Quando eles lançam as redes, 153 grandes peixes começam a pular nas redes. João, que tinha maior sensibilidade, chegou no ouvido de Pedro e disse: ô Pedro, é o Senhor, ele chegou, Pedro, ele está aqui, Pedro. Pedro larga para lá de novo o barco, larga para lá as redes, larga para lá os peixes, nada, apavorado, coração acelerado, pensando: e agora, ele vai me quebrar, ele vai me humilhar, ele vai botar o dedo no meu nariz. Quando ele chega na praia, um susto, ele vê um braseiro, com pão e com peixe. Irmãos amados, só tem dois lugares no Novo Testamento onde aparece a palavra braseiro. Foi onde Pedro negou Jesus e onde Pedro foi restaurado por Jesus. Jesus plantou aquele braseiro ali. Jesus colocou aquele braseiro ali para um propósito apenas.
para dizer o seguinte para Pedro: Pedro, sabe por que eu botei esse braseiro aqui, meu filho? Para mostrar uma verdade para você. Na mesma geografia que você caiu, vou levantar você. No mesmo cenário que você me negou, vou dar a chance de você me confessar. No mesmo ambiente que você me negou, eu vou levantar você, vou restaurar você e vou usar a sua vida. Sabe por quê, Pedro? Porque a minha graça é maior do que o seu pecado. Depois que Jesus os alimentou, Jesus se dirige a Pedro assim: Simão, filho de João, tu me amas mais do que estes outros? Ele podia perguntar assim: ô senhor, não estou te entendendo. Por que que eu preciso amar-te mais do que os outros? Não basta amar-te igual aos outros? Mas por que Jesus perguntou isso? Porque lá atrás o Pedro havia dito assim: Senhor, ainda que todos te abandonem, eu jamais. Sabe o que que Pedro havia dito? Senhor, eu sou melhor que eles, sou mais crente, sou mais fiel, sou mais corajoso. O que Jesus está perguntando para Pedro é o seguinte: ô Pedro, você ainda pensa a mesma coisa a seu respeito? Você ainda acha mesmo que você é melhor que os outros? Você ainda mesmo acha que você é mais leal do que os outros? Pedro respondeu: Senhor, tu sabes que eu te amo. Então apascenta os meus cordeiros. Aí Jesus perguntou a segunda vez assim: Simão, filho de João, tu me amas? Agora não pergunta se ama mais não, só pergunta se ama. Sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Então pastorei as minhas ovelhas. Aí Jesus pergunta a terceira vez: Simão, filho de João, tu me amas? Ficou triste. Terceira vez? Ô Senhor, tu sabes todas as coisas, tu sabes que eu te amo. Então, apascenta as minhas ovelhas. A pergunta é: por que Jesus perguntou três vezes? É claro, porque três vezes Pedro havia negado. Mas o que significa isso? Significa o seguinte: ô Pedro, sabe por que eu estou perguntando para você três vezes, meu filho? Para mostrar para você uma coisa. Quando você caiu a primeira vez, Pedro, quando você negou a primeira vez, a graça é suficiente para levantar você. Você negou a segunda vez, meu filho? Pois a graça é suficiente para levantar você. Você negou a terceira vez, meu filho? Pois a graça é suficiente para levantar você. Ô Pedro, você precisa entender que a minha graça é maior que o seu pecado, Pedro. Mas preste atenção, que na língua portuguesa não dá para entender toda a riqueza desse texto. Vocês sabem que no grego tem três palavras, quatro palavras básicas para amor. A palavra eros, que é o amor físico, a palavra estorgê, que é o amor familiar, a palavra filia, que é o amor de amizade, e a palavra ágape, que é o amor sacrificial, o amor que dá a vida pelo outro. Quando Jesus perguntou a primeira vez para Pedro, Jesus perguntou assim: Petros, agapas-me? Tu me amas com amor ágape? Tu me amas a ponto de dar a tua vida por mim? Pedro não respondeu essa pergunta. A resposta de Pedro foi outra. Pedro respondeu com amor filia, que é amor de amizade. Sabe o que Pedro respondeu? Ô Senhor, amor ágape eu não tenho não. Eu não tenho coragem de falar que eu dou minha vida para o Senhor não. Eu não tenho coragem de morrer pelo Senhor não. Eu só gosto do Senhor. E respondeu assim: filose, filose. Aí Jesus pergunta a segunda vez do mesmo jeito: Petros, agapas-me? Tu me amas a ponto de dares tua vida por mim? Pedro respondeu do mesmo jeito a segunda vez: Ah, Senhor, amor ágape eu não tenho, eu não estou pronto a morrer por ti não, eu só gosto de ti, filose. Por que que Pedro ficou triste a terceira vez? Porque Jesus mudou a pergunta. Jesus usou na terceira pergunta o mesmo verbo que Pedro estava usando nas duas respostas anteriores. Então Jesus pergunta para ele: Petros, fileis-me? Pelo menos você gosta de mim, Pedro? Pedro ficou triste e respondeu do mesmo jeito: Filo-se, eu só gosto do Senhor. Qual a lição que você aprende aqui? Quando Pedro, arrogantemente, confiando em si mesmo, diz que daria a vida para Jesus, ele negou Jesus.
Mas quando Pedro humildemente reconheceu que ele não tinha forças nele mesmo para dar a vida por Jesus, aí Jesus o capacitou a dar a sua vida por ele. Jesus restaura aqui a vida de Pedro, mas Jesus faz mais um pouco. Jesus restaura o ministério de Pedro. Apascenta os meus cordeiros, pastorei as minhas ovelhas, apascenta as minhas ovelhas. Eu não conheço todos vocês, mas talvez tenha alguém aqui hoje que já desistiu de ser pastor, ou já desistiu de ser obreiro, já desistiu de ser um pregador, ou já desistiu da linha de frente, da linha de vanguarda. Eu quero dizer para você que Jesus está aqui hoje para restaurar a sua vida e colocar nas suas mãos o cajado de pastor. Quando Jesus termina, Pedro é um outro homem. É um outro homem. Aí Jesus vai dizer para ele o que disse no verso 18, eu estou terminando agora. E Jesus diz assim: em verdade te digo que quando eras mais moço, tu te cingias a ti mesmo e andavas por onde querias. Quando, porém, fores velho, estenderás as mãos e outro te cingirá e te levará para onde não queres. O que Jesus está querendo dizer com isso? Ele explica no verso 19. Disse isto para significar com que gênero de morte Pedro havia de glorificar a Deus. Sabe o que Jesus está dizendo para Pedro? Ô Pedro, você se lembra, filho, que você falou para mim que estaria pronto a dar sua vida por mim? Sim, Jesus, me lembro. Pois é, você vai dar. Mas não é agora não. É quando você ficar velho. Sabe o que vai acontecer com você, Pedro? Eles vão levar você para onde você não queria, e eles vão cingir você, eles vão pregar você, eles vão crucificar você. Sabe o que me espanta? Foi depois que Jesus disse isso para Pedro, no verso 19, que Jesus diz assim para ele: Pedro, segue-me. Não é segue-me para a riqueza, não é segue-me para o sucesso, não é segue-me para a prosperidade, não é segue-me para a vida fácil, não é segue-me para os aplausos do mundo, segue-me para a cruz, segue-me para o martírio. Agora pensem comigo. Pedro vai dormir, põe a cabeça no travesseiro, rola para lá, rola para cá, e lembra, Jesus falou que quando eu ficar velho, eu vou ser crucificado. Está pregando, Jesus falou que quando eu ficar velho, eu vou ser crucificado. Está viajando, Jesus falou que quando eu ficar velho, eu vou ser crucificado. Porque quando você fica velho, qual que você pensa? Ah, vou aposentar, vou para uma casinha de campo, vou dar uma parada, vou dar uma aliviada, vou ficar mais tranquilo, vou aliviar minha agenda, vou ter um tempo mais gostoso. E Pedro disse: olha, quando você ficar velho, filho, sabe o que vai acontecer com você? Você vai ser crucificado. Você quer ser apóstolo? A grande pergunta hoje é esta. A grande questão agora é essa. Como é que esse homem sentiu no corredor da morte? Ele ficou velho. Ficou velho. Vamos ver o que, é que aconteceu? Ele vai contar isso para a gente. E aqui eu termino. Abra sua Bíblia em 2ª carta de Pedro. Capítulo 1, versos 14 e 15. Preste bem atenção. Agora é testemunhal, agora é ele que está falando sobre ele mesmo, esse finalzinho da vida dele. Capítulo 1, versos 14 e 15. Ele diz assim no verso 14, 2 de Pedro 1, 14. Certo de que estou prestes a deixar o meu tabernáculo. É a mesma palavra de Pedro lá, já estou sendo oferecido por libação e o tempo da minha partida é chegado. Certo de que estou prestes a deixar o meu tabernáculo, ou seja, estou prestes a morrer. Como efetivamente nosso Senhor Jesus me revelou. Em outras palavras, a pessoa que eu entendo no Novo Testamento, que Jesus profetizou sobre como ele morreria, foi Pedro. Não é a medicina que vai falar, não é a assistente social que vai dizer. Jesus profetizou, você vai morrer crucificado. Como é que reage a isso? Versículo 15.
Mas de minha parte, estou pensando em dizer que eu sou inocente. Estou pensando em fazer uma campanha na igreja para reverter esse diagnóstico. Estou pensando em convocar uma vigília de oração para que esse negócio mude. Mas de minha parte, diz ele, esforçar-me-ei de que maneira? Diligentemente. Por fazer que a todo tempo, mesmo depois da minha partida, ou seja, mesmo depois da minha morte, conserveis lembrança de tudo. Sabe o que ele está dizendo, trocando em miúdos? Meus irmãos, estou velho. E a minha hora de partir é agora. Roma tinha sido incendiada. Os cristãos estavam sendo crucificados, queimados vivos. Paulo estava preso na masmorra mamertina. Era cidadão romano, teve direito de outro tipo de morte. Foi degolado. Pedro, cidadão comum, pé rapado igual você e eu. Pena de morte, crucificação. Diz os estudiosos que quando ele foi levado para a execução, ele disse para os seus algozes: crucifiquem-me, crucifiquem-me. Mas eu não sou digno de morrer como morreu o meu Senhor, crucifiquem-me de cabeça para baixo. Ele está dizendo então aos irmãos dispersos nessa carta: meus irmãos, eu quero que vocês entendam uma coisa. Roma pode me matar, mas Roma não vai calar a minha voz. O que eu preguei para vocês vai ficar ecoando nos ouvidos de vocês. Entenda uma coisa: Deus sepulta os seus obreiros, mas a obra de Deus continua. Ninguém pode deter a palavra viva do Deus vivo. Os mártires vão tingir a terra com seu sangue, mas o sangue dos mártires vai ser a sementeira do Evangelho. Paulo, Pedro não está com medo de morrer, porque sabe que ao tombar, a sua voz continuará ecoando. E hoje, 19 de agosto de 2020, a voz do apóstolo Pedro ecoa neste santuário. Que Deus nos ajude, irmãos. Num tempo em que o evangelho está sendo tão diluído, a abraçarmos um evangelho viril, o evangelho da cruz, estarmos prontos a viver e a morrer pelo nosso Senhor. A Ele toda honra, toda glória e todo louvor.